Antes de começar o vídeo, galera, quero deixar um recado rápido pra vocês. Acesse o link da descrição da BB Host e compre o seu TS para jogar com o seu time. É esse que eu uso junto com o meu time, que eu uso no curso. Vale muito a pena. Usa o cupom Netinho para ganhar 10% de desconto ainda. Então, bom vídeo aí, é nóis. Salve, salve, galera. Vamos pra mais um vídeo do canal. Só vou trazer um 3x8 aqui, né, velho? Porque, mano, 8x8 tá dando muito lag, né, galera? Então, vocês gostam de ver eu jogando aí. Trouxe dois alunos aqui do curso pra jogar no meu time. O resto é as galera dos os inscritos aí que estão jogando contra os 8 bolados, né, galera? Hoje tá só balosa, hein? E aí, vamos aí, pessoal. Vamos dar uma bolinha aí. Vamos, vamos. Log e Mila, hein, galera? Tudo ruim esses caras, hein? É nóis. A Ellen tá falando que vocês são tudo ruim, velho. Ô, louco. Aí quebra. Aí quebrou a firma, galera. Começamos mal. Vou aqui na A, hein, galera. Ah. Tô aqui na ponte. Tem um ponte aqui. Ah, eu tomei meio. Headshot. Aqui na 1. Mas tô aqui na ponte. Peguei outro. Boa, Lorde. Passar meio logo, calma. Relaxa. Avança aí, avança aí. Tem na usina, hein? Vai mirar em ti, eu acho. Vou pegar ele, calma. Só plantar logo, só plantar. Outro. Ela já vai embrasando. Galera, tava tentando gravar um x8, só que, mano, tá sem condições, meu brother. O cara toma helmet, a porra toda. Tem que ter alguém de cobaia aí, né? Olha, eu morri, ó. Lá na bomba tenda. Peguei um, hein, galera. Ah, velho. Ah! Alaia! Boa, Log. Vai ter na padaria, Log. Galera, lembrando vocês aí, ó, que semana que vem começa as turmas de julho. Ainda dá tempo de você estar participando do curso. Os 30 melhores ganham premiação, galera. Premiação muito boa. No mínimo você garante ali já 10k de cash, vamos dizer, tá ligado? Então, mano, fora que você aprende pro competitivo, tem 3 campeonatos internos. E fora as táticas, né, ainda em cima, como você pegar uma pitanguinha bem deliciosa. E você sair aí da encalhação. Encalhação. Ele também ensina, é muito bom. Ah, também é uma bala já, eu não ensino isso não. Foi desse jeito que ele me conquistou. Toma, eita. Nossa. Porra, velho, olha os caras, só a balinha. Só a balinha violenta, filho, os caras tão... É, galera, vamos junto, ponte. A gente vai ter que jogar junto, senão não vai dar certo, cara. Mission fail. Bora, ponte. Okay, bora. Tomou o cameio ali. Vai junto, ponte. Bora. Passa que eu dou cor. Vai passando. Eu pego a cor. HP, sério? Tô com 52 e me deu uma rajada. Tá. Tem rua. Tem lá na rua. Tá atrás do tanque, eu acho. Ele encosta indo com você já. Nossa, que bala. Peguei. Boa. Boa, galera. Bora. Agora sim, estamos jogando no time. Ah, velho. Abre a boca. Uma ligação em cima. Desce embaixo. Calma, não morre, relaxa. Vou pegar ele de lado, calma. Tem um, cadê o outro? Tá aqui com ele. Aqui onde? Nossa, deu tanto. Só planta, tem um meio. Tá o hotel. Tem meio. Não planta não, então tem hotel, não planta não. Foi mal, velho. Ah, velho, mal minha, pensava que era do meio, porra. Foi mal. Mal. Caralho, velho, matei aquele cara ali, mano. Que azar. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Vamos jogar agressivo. Jogar agressivo. Bora, Mila, porra. Bora.
Tava aqui na madrugada aqui, galera, ia gravar pra vocês. Headshot. Já. Double kill. Matou, Mila? Matei, ó. Peguei o fundo aqui. Tá, já vai plantar então. Pode plantar? Planta, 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 planta e marca cortes. Tem ferro, vai ter ferro. Porta de ferro tem. Bomb has been planted. Marca as costas, mano. Entrou já. Peguei. Tapete, tapete. Eita, marotada! Ai, os caras puto. Ai, caralho. Vamos ponte, galera. Vamos ponte agora. Vamos. Caralho, tipo, 36, cara, caralho. Merda. Vocês vão ter que me ajudar agora, hein, pessoal. Bora. Bora, só vai, capitão. Arma na mão, arma na mão, na mão. Morreu. Traz o negócio ali, ó. Peguei. Traz o negócio ali, ó, tá? Peguei. Peguei. Boa. Nice, galera. Peguei. Boa logo. Quer ter... Eu, tô aqui. Peguei. Cozinha. Boa, pessoal. Aí eu gostei, hein? Tá ligado, né? Aí eu coloquei fã, hein? Agora vamos fazer aquele rush meio agora, hein, pessoal? Vamos meio. Nós três, hein? Costa. Peguei. Hotel. Tô com de life, velho. Olha pra... Ó, sobe até o. Sobe até o. Ah, mano. O cara embaixo aí já, ó. Sabia. Calma, não dá ponta não. Chain headshot. Hotel, último. Tava hotel. Hotel? Sim. Hotel. Peguei, filhote. Peguei, moleque. É só vamos. Só vamos, caralho. 23/3. Bora. Bora pra agora, galera. Vamos lá junto. Jogar juntinho. Vou fundo, hein. Vai ser da espadaria, hein. Bora logo. Cara. Peguei. Nossa, não abri. Rafado, um de life na frente, um de life. Boa. Marota aí, Mila. Calma, acho que vai ter costa. Matei muito bom. Vai pra B, vem comigo. Bem, vamos deixar esses caras aí, vem. Peguei um smoke lá. Tá. Vai plantar. Plantei. Tá. Boa. Meio tem. Fica aí. Fiquei mesmo. Tá à direita aí. Ó, Mila. Meu Deus. Ai, caralho. Boa. Vamos ponte. Pode dar certo. Vem ponte.
Ah, nossa! Nice. Que bala que eu tô pegando. Mio, mio. Bora logo. Caralho, também a linda bala ali do cara, velho. Vai, galera, de vocês, hein. Boa. Boa, pessoal. Linda, linda round, vai. Vocês. Joga junto. Tá roubado. Boa. Não posso. Liga, liga. Peguei. Posso. Plantando. Caralho, boa, galerinha. Gostando de ver, hein. Aí coloquei fé, hein. Galera, fazer aquele mexendo aí, quem quiser comprar um equipamento aí, acessa, boa, acessa o link da descrição da Anunciata, usa o cupom Netenho, compra aquele equipamento maroto lá, né, TS é da BB Rocha aí, né, galera, você acessa o link da descrição, e Ló, se você quiser fazer o curso, acessa o link da descrição também aí, ó, Mila e o Log faz, vale a pena ou não vale, pessoal, fala pro pessoal da aula. Vale bastante, velho, galera, vale bastante, recomendo. Recomendo demais. Galera, tem bomba, hein, calma, relaxa. Nossa, tomou uma bala. Bombe. Pô, tô com medo de passar e o cara estourar o barril, velho. Vou arriscar, né? Nossa, que bala. Nossa, que bala. Olha outra bala. Peguei. Padaria deve ter, hein? Tem um dentro da lixeira ali, ó. Tá ligado? Trocando o cara da ligação. Matou o cara. Ele daqui? Saiu. Ele saiu. Cara maluco, velho. Ah, velho, matei esse cara, mentira. Round final agora, hein? Vamos ganhar. Vamos ganhar, pessoal. 30 de frag, tá bom. Let's go. Vamos ver, hein. Ah, mentira que eu morri no pré-farezinho, cara. Bora, pessoal, representa aí, hein. Boa. Caralho. Calma. Só tu tem HP, meu. Nossa. Ah, cagou. Que bala, velho, que você tomou. Aham. Tem fundo aí, hein. Valeu. Vamos ponte pra gente finalizar agora, hein, pra gente ganhar essa temporada. Mission fail. Ok, let's go. Não é uma boa ideia não, hein. Não, tô sem HP já, 40 de lag. Calma. Tira a cara. Não. Relaxa. Tá vendo costa? Relaxa. Ah, véi. Cagou. Ah, donk não, velho. Caralho, que merda. Mission fail. Ok, let's go. Agora, hein, pessoal. Boa aqui na A, hein. Tá um ponte aqui. Tem um A. Tem realmente outro. Peguei outro aqui. Chain headshot. Costa. Tô aí na A, né? Oi? Tem um costa sua. Peguei. Tem um pó de ferro, alfado. Tem um caminhão atrás do caminhão. Peguei.
Só plantar. Planta logo. Planta que é nossa, hein? 3x2, hein, pessoal. Plantando. Hotel, eu acho. Bomb has been planted. Tá na rua, tá na rua. Caminhão. Tá alfado. Peguei. Boa. Não sei onde tá, hein. Também não sei, não. Vai vir ligação, acho. Calma, relaxa, não escutei nada ainda. Também não. Ligação, ligação, peguei. GG, porra, aí sim. Boa, galerinha, é isso aí, velho. Então é isso, galera, mais um vídeo pro canal. Se quer deixar seu like, seu favorito se você gostou, se inscreve no canal se ainda não é inscrito e não esquece de ver a descrição aí dos patrocinadores, do curso e tudo mais. Beleza, galera? Tamo junto, até o próximo vídeo e fui!